E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza galera? Estou aqui com mais um vídeo de Roblox no canal. E hoje eu vou estar trazendo aqui mais um vídeo top pra vocês, porque é um jogo incrível, Anime Last Stand. É gente, o link do jogo vai estar na descrição do vídeo pra você estar jogando esse jogo incrível. Um jogo muito top de anime, que muita gente está jogando mesmo. E eu estou aqui de início aqui, muito noob né gente? E hoje eu vou estar trazendo todos os códigos ativos, vou estar dando dicas importantes pra vocês como farmar rapidamente, né, no Time Chamber. Aí, claro, as Game Pass, vou falar sobre as Game Pass. E claro, todos os códigos ativos, todos os códigos estão funcionando perfeitamente para você ganhar muitas gemas. Tá vendo aqui? Aqui parece um tipo aqui um negócio de tartaruga, né? É, gemas aqui. Tá vendo? Você já assistiu Tartaruga Ninja? Então, parece isso. Parece o coisa de trás. Vamos lá. E aqui é coins, gente. Aqui é coins. Então, o Time Chambers é para você farmar, no caso, AFK, é muito bom aqui, ó, tá vendo? AFK. Claro, depende das Game Pass que vocês têm, né? Então, é o seguinte, gente, ó. Na hora que você clicar aqui, unidades, tá vendo que eu não tenho nenhuma, tá vendo? Unidades, eu não tenho nenhuma unidade, não tenho nada. Códigos, é fácil colocar códigos. As missões, alcançar o level 10 na aldeia do deserto, recompensa, e aí vai sucessivamente. TPS, no caso, ó, Spawn, que é no caso, ó, desafio infinito, modo story, invocar, no caso, é os modos que vocês podem jogar aqui. Ou pode clicar em invocar. Como é que eu vou clicar em invocar? Você chega aqui, de novo, é TPS, aqui é tipo, é um teletransporte, né? Teletransportes. Então, vamos lá, gente, ó. Então, ó, tem desafio, técnicas e muitas coisas importantes para vocês, tá vendo, ó? Ó, aqui, cadê TPS? Spawn, invocar. Vamos lá, clicar em invocar. Tá vendo? Aqui diz, para invocar 10. Aqui tem um lendário. É, ó, aqui, tá vendo? Ó, novo banner em 11 minutos. Aqui tem um lendário, que é o Vegeta, né? Aqui tem o épico. Tem também o raro e o mítico, que é o Barba Branca. Então, esse eu acho, ó, o mítico é 0,5%. Mas sem mais enrolações, vamos passar o código em 11 minutos. A gente trazer aí pra vocês os melhores... Vai trazer os melhores personagens, tentar pegar aí pra vocês. Então, já clica em códigos. Já clica em inserir o primeiro código. Vamos colocar todos os códigos funcionando. Anime Lester... Stand, né? Anime Last Stand. O link do jogo está na descrição do vídeo. Se vocês querem mais vídeo top desse jogo, eu vou estar interagindo com vocês, ajudando vocês e também ficando muito forte aí no jogo. Então, hashtag quero para me trazer mais vídeo de Anime Last Stand, beleza? Então vamos para os códigos, gente. Já vamos colocar aqui, ó. Você solicitar código com sucesso. Já ganhou 500 gemas. Já ganhei 500 gemas. É o Goal Reached. Goal Reached, esse código vai te dar 500 gemas, que dá para você girar 10 aí, girar 10. Então, 500 gemas que dá para você girar 10 aí, rapidão, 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 beleza? Então, 500 gemas já dá para girar 10, eu já ganhei 550, porque eu apliquei simplesmente lá no início, quando você tá início, ele para você marcar rapidão que você entrou no jogo. Aqui é o passe do jogo, você vem aqui em loja, passes do jogo. Aqui tem, ó, VIP 1, que é 499 Robux, VIP 2, 999 Robux, e também, em breve, ó, pacote de montaria. Então, em breve, dá 500 esmeraldas por hora. Então, no caso, gemas. Então, aqui tem pacote iniciante, unidade especial fazenda, esse scanner, 10 fragmentos, também 1000 esmeraldas, né? Então, o mais caro é o de 999, 2000. Então, 3000 gemas você consegue pegar todas as Game Pass aí do jogo, do Anime Last Stand. Coloca aí o código, igual Reached, é isso aí, do jeito que tá aí na tela do seu computador, do seu tablet, do seu notebook, do seu celular. Então, vamos lá, mais um. São vários códigos, galera, então vou passar aqui rapidão pra vocês. Então, ó, já ganhei mais 250, que é o News TV, News TV, N-E-E-L-C TV, News TV, colocou o código 250 esmeraldas, vamos se dizer assim, esmeraldas, não diamantes, não gemas, né? Vamos mais um código aí pra vocês, vamos colocar até onde tá funcionando os códigos aí. Então, ó, já ganhei muito aqui, hein? Olha só, gente, ó, T41M Visits Parte 2, T41M Visits Parte 2, T41M Visits Parte 2, código que vai te dar exatamente 2.500
esmeraldas, 2.500 esmeraldas. Esse código, praticamente, gente, para mim te explicar melhor, esse código vai lhe dar 2.500 esmeraldas e também, claro, você pode girar 25 vezes, é isso, é, porque 10 vezes de 500, 10, ixi Maria, é muito. Então agora eu tô com 3.800, aqui eu posso colocar 6 personagens, 3.800, T4 1M Visits, muita galerinha tá jogando aqui, ó. É, bora tentar fazer mais uma antes do banner acabar. Samuel manda bro, meu vô, quer dizer, lá. Então coloca aí, buff. Buff, você vai ganhar aí. Eu tava com 3.800, ganhei mais 500 aí. Então 4.300. É, 4.300. É bom usar esses códigos que pode expirar a qualquer momento. Porque o jogo tá popular, né? Tá ficando popular. Então ele pode expirar a qualquer momento. Então vamos lá, coloca o código buff, tudo maiúsculo aí pra vocês. Já colocaram o código, já colocaram o codiguinho, vamos colocar mais um. T4 10k, então ó, 4.800. T4 10k fave real. T4 10k fave real. Mais código aí pra vocês. Esse código, gente, esse código vai dar 500 gemas. Então 4.800 já tem, eu tenho 4.300 com mais 500. 4.800 com mais, ó, e esse código ele vai te dar simplesmente, ele é parte 1, T4 1, a galerinha diz, ah Marcos, é igual o código, não, então ó, vocês estão vendo que eu tô aumentando aqui minhas esmeraldas, né, T4 1M Visits, parte 1, 1.500 esmeraldas, então agora foi pra 6.300, de 4.800 foi pra 6.300, porque foi, 1.500. Eita, esse negócio de parte 1, parte 2 tá ajudando demais, hein, gente? Então, coloca o código T41M Visits Parte 1. Vamos lá, mais um código. Mais um código aí pra vocês. Vamos lá, vamos lá. 250 esse dá. E amor Rewoke. Rewoke. É isso aí, do jeito que tá aí no seu celular, no seu tablet, no seu computador, no seu notebook e no seu Xbox aí. Então, 6.550. Então já vamos clicar aqui, ó. Já vamos clicar aqui, TPS, porque é muito código. Vou clicar em invocar e vou tentar uma vez, porque aqui já tá assumindo, né? 4 minutinhos para invocar. Vamos lá, gente. Ó, já peguei um épico, ítico. Eita, meu Deus do céu, a galerinha é gente demais. Já peguei um raro. Já peguei um épico, o Gon. Já peguei um raro. Já peguei um raro. Já peguei um raro. Outro raro. Outro épico. Outro raro. Vamos lá, gente, mais uma tentativa, eu tenho muito. Eita, peguei o Ichigo, épico, raro, será que tem pitch? Se tiver pitch, eu era melhor te deixar. Eita, peguei o Vegeta lendário, o Vegeta é lendário, gente. Eita, é ruim é que a gente não pode nem tirar print aqui direito, mas tá bom. O importante é ter a sorte, peguei um lendário, tá bom. Deixa eu ver se tem pitch, gente, se tiver pitch, ah, tem, ó. 20.250, então aqui 5.550 não vai dar pra conseguir. Então, mas então o que é que eu vou fazer? Vamos clicar aqui, ó, vamos sair aqui rapidão. Vamos colocar os outros códigos. Vamos lá, colocar e a Rook, né? E a Rook. Mais um código aí pra vocês. Coloca o código sub2. Eita, sub2 Blastpot 524k. Sub2 Blastpot 524k. Um código muito grande, mas o importante é isso, ó. Sub2 Blastpot 524k. Coloca o... Eita, meu Deus do céu. Sub2 BMGT... Não, é Sub2 BMG Tormente 117 on YouTuber. Muito grande aí pra vocês. Vou deixar um pouquinho aí pra vocês colocar rapidão. Colocar aí, galera. Vamos mais um, então. Sub2 Codnet. Não, Sub2 Codnet. Next. 77k, sub2 codnext 77k. Colocou aí? Vamos lá, mais um código. Mais um código aí pra vocês. Coloca o código sorry for delay. Mais um código top pra vocês. Vamos mais um código? Mais um código aí pra vocês. Coloca o código releaze. Releaze 7.550, já tenho aí 7.550 esmeraldas aí, que é muito top, né? É muito top, então eu tenho aqui muitos desafios, muita coisa. Se vocês querem mais vídeo desse jogo, comenta aí nos comentários, tô com... Então, fique ligado aí. Alguém sabe se o Barba Branca é bom? Tô falando de... É ruim. Olha, galera, o Pirulito disse que é bom, é ruim. Então, vamos lá. Releaze, vamos lá, mais um código.
Mais um código para vocês. Ó, código não existe aí. Então, esse foi os códigos que estão funcionando perfeitamente. Vamos deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal, ativar o sininho para mais vídeo de Anime Last Stand. Stand, né? Então, o link do jogo vai estar aí na descrição do vídeo. Então é isso. Deixa eu ver aqui o que é que apareceu aqui. Vamos clicar em Taps. Vamos clicar em invocar. Na hora de invocar vai vir um lendário aí, o banner mythical. 0 segundos para mudar. Vamos ver de novo. TPS. É, invocar de novo. Vamos ver se muda. Vai, muda. Ó, tô com pit de 20. Ó, pena lendária de 20 de 60. E aqui o pena mítico de 20 de 250. Eles postaram o bagulho da update. Vai ser de freight. Ah, é, vai ser de freight. Então, tem que ficar ligado. Vamos ver. Cadê, galerinha? Deixa eu ver qual é o personagem que vai aparecer aqui. Deixa eu ver. Então, ó, pirulito entende, ó, farmando no bruto. Tô com 1380 esmeralda, eu tô com 7550. Agora depende dos decks. É, qual... Ó, já sumiu aqui de novo. Não dá certo não, tem que sair. Aí, então é isso. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho e valeu!